seu lugar é ao meu lado em nossa cama. Não vá, não vá, não vá. Compartilhe o seu calor com quem te ama. Alô, meu povo, vai começar de novo. Galera, hoje o assunto do canal está muito sério, porque nesse vídeo vou escancarar todos os perigos, todos os riscos que podem acontecer quando um cantor de repente faz parceria com outro cantor, quando uma dupla faz parceria com outra dupla, e vou falar dos riscos envolvendo a parte musical, mas também vou falar dos riscos pessoais. Veja bem, já para começar, você começar a entender, né, já vou falar aqui alguns dos riscos que podem acontecer antes, que você tem que pensar muito bem antes de fazer parceria com outro cantor. Daqui a pouquinho vou colocar na íntegra aqui um depoimento de um cantor muito famoso que lançou agora recentemente uma música de trabalho em parceria com outro cantor, e esse outro cantor fez algo terrível, e o cantor que lançou a música de trabalho em parceria com esse cantor que fez algo, né, algo inaceitável, que todo mundo abomina, né, vai ter que fazer agora um malabarismo aí, né? Vai ter que... Ele mesmo vai falar, vou colocar ele mesmo falando aqui pra você, certo? Mas vai ter que modificar, vai ter que tirar a voz do outro cantor. Então, temos que levar em consideração o seguinte: um cantor que tem uma carreira consolidada, um cantor que tem um nome a zelar, né, um cantor que zela pela carreira, ele tem que pôr na cabeça, antes de fazer uma parceria, seja um clipe, ou uma música, ou qualquer coisa, ele tem que pôr na cabeça que é um vínculo eterno. Porque daqui 20, 30, 50 anos, ainda mais com a internet aí, tudo fica arquivado, vai ficar para sempre. E será que daqui 20 anos você queria ter a sua imagem linkada à imagem de determinado cantor? Então é algo muito sério, galera. Isso é algo muito sério que muitos não pensam antes de fazer uma parceria. E o que me fez levantar essa questão aqui no canal foi devido a essa experiência que o Zé Felipe, né, o filho do cantor Leonardo, acabou de ter aí com o DJ Ives, né? O Zé Felipe lançou a música de trabalho em parceria com o DJ Ives, e todos nós sabemos aí o que aconteceu, né? O DJ Ives deu um pau na mulher, coisa que é inaceitável, tá? Isso é algo... Gente, isso é uma coisa. Aliás, muitos fatores destroem a carreira de qualquer artista, mas isso é uma coisa. Eu já vi muitos artistas, inclusive no meio sertanejo, artista acabar com a carreira é agressão, sabe? Principalmente agressão à mulher, né? E mulher não se bate, gente, tá? É uma coisa que eu cresci ouvindo meus pais falarem, as pessoas falarem, né, que mulher não se bate nem com pétala de rosa, certo? Então, é algo terrível. Isso afunda a carreira de qualquer cantor, você sabe. Inclusive, cantor sertanejo aí acabou a carreira por agredir mulher. Bater em mulher, bater em ninguém não vale a pena, mas em mulher é pior ainda. Porque mulher é o seguinte: mulher você sempre leva desvantagem. Se você bater na mulher, você é um covarde porque você bateu na mulher. Se você apanhar da mulher, você é frouxo porque você apanhou da mulher. Então não tem como. O melhor jeito que tem que fazer é deixar pra lá e correr e sair de perto. Eu mesmo, vou pra mim viver, ó, eu posso estar namorando, posso estar todo empolgado com o namoro, mas se eu começar a discutir com a mulher e tiver qualquer discussão, logo eu dou um jeito de terminar, porque a coisa, sabe, começou a desandar, eu mando vazar, sai, vaza, porque uma discussão aqui, outra ali, só acaba nisso aí, né, e destrói a carreira de qualquer cantor. Pode, sabe, pode ser o cantor mais amado do mundo, pode ser o cantor mais querido, o cantor mais aplaudido. Bateu em mulher, acabou a carreira, pode ter certeza, o povo não aceita, né, e não tem que aceitar mesmo, é algo inadmissível, tá? Essa questão que aconteceu aí com o DJ Ives, bom, o DJ Ives fez parceria com outros cantores, mas me chamou a atenção por causa que o Zé Felipe, né, depois desse episódio que aconteceu com o DJ Ives, o Zé Felipe veio nas redes sociais, vou colocar daqui a pouquinho ele falando aqui, né, que em primeiro lugar ele falou assim, ó, o Zé Felipe falou, ó, não sou amigo dele, ou seja, ninguém quer ser amigo de um cara que bate mulher, né, ninguém quer ser amigo de homem que bate mulher, então, mas tem uma parceria ali, ou seja, está linkado uma coisa com a outra. A imagem do Zé Felipe foi linkado com a imagem desse cara que, é claro, o Zé Felipe não tem culpa nenhuma, até porque ninguém tem batedor de mulher, né? Um que bate mulher não chega com estrela na testa, então o Zé Felipe não tem culpa de nada disso, certo? Então, assim, inclusive eu vi pessoas anunciando, ah, cantor sertanejo, grava vídeo revoltado com o DJ. Então, o Zé Felipe, ele não canta sertanejo, tá? Ele é filho de um cantor sertanejo. Mas o Zé Felipe não é sertanejo, mas
Então é o seguinte, uma vez eu vi Christian e Ralph falar assim, porque que eles eram tão resistentes e não querer fazer parceria com outras duplas, com os cantores. E Christian Ralph deu uma resposta musicalmente, tá? Que eu entendi também, né? Musicalmente falando, que Christian Ralph falaram assim, olha, a gente não faz parceria com outras duplas, com os cantores, porque se você fazer uma parceria com um cantor, com uma dupla, você está assinando, né? Está assinando que o cara canta. Somente em um projeto, em um clipe, uma coisa assim. Por isso que eu sou muito grato ao Eduardo Costa, tenho um respeito muito grande por ele, porque ele gravou uma música de composição minha comigo, ou seja, o cara linkou a imagem dele com a minha, certo? Então isso não é, viu? Isso não é coisa simples não, galera. É muita responsabilidade, tá? Um cantor de nome, de peso, o Eduardo Costa, é pra gravar com um youtuber. Inclusive, que eu saiba, acho que sou o único youtuber sertanejo que gravou com um cantor de grande nome. Eu tenho isso como um grande orgulho, assim, no bom sentido da palavra, tá? Então, assim, gravar uma dupla, um cantor, gravar com um cantor, com outro cantor, eu tenho pra mim que isso tem que ter um filtro muito preciso, sabe? Acho que, principalmente quando você trata de uma dupla que tem um nome nacional, que tem um nome a zelar, então, lógico, qualquer dupla, mesmo com nome pequeno, mas quando a dupla tem um nome pequeno e faz parceria com outra dupla com nome pequeno, se acontecer qualquer coisa, vai ficar uma coisa pequena ali, vai ficar uma coisa resumida. Mas quando é uma dupla de reconhecimento nacional, de repente faz a parceria com outra dupla lá, ou que seja dupla que ainda não é conhecida, ou que seja conhecida, mas enfim, tá linkando ali, sabe? Tá criando ali um vínculo para sempre, um vínculo eterno, porque a internet hoje tudo fica para sempre, certo? Não adianta. Inclusive, até aqui no canal tem muito critério sobre quando eu vou apresentar um cantor e uma dupla, sabe? Eu sou muito criterioso. O que aparece de dupla aí querendo fazer parceria comigo, para me divulgar aqui, eu sou muito criterioso. Mas eu só coloco no canal aqui aquele que eu, pelo menos, pode até ser que eu me decepcione algum dia, mas que eu procuro passar um pente fino, digamos assim, e saber da onde veio, quem é, né? Porque já aconteceu de dupla sertaneja aí, envolvida com roubo, vocês lembram, né? De uma dupla sertaneja aí que passou em todos os jornais aí, né? Que foi inclusive presa, a dupla foi presa, envolvida com roubo, certo? Eu não sei se eram os dois, não me lembro se eram os dois ou se era só um, só sei que teve uma dupla aí que envolveu com roubo, então tem que ter muito cuidado, viu? Esse canal aqui é assistido por muitos cantores, certo? Então, a minha palavra é essa, muito cuidado. Vou colocar o Zé Felipe falando aqui, né, sobre essa questão. O Xande Avião, que pelo jeito esse camarada aí, esse cara aí que bateu na mulher aí, sabe? Porque é revoltante, sabe? Um cara que bate mulher não honra as calças que veste. É o mínimo que eu posso falar aqui. Eu não tava de falar mais coisa, mas eu vou me segurar aqui. Então esse cara que bateu na mulher era contratado, era produtor, sei lá, acho que era uma coisa assim do Xande Avião. Vou colocar também o Xande Avião para falar aqui para vocês, tá? Vou colocar o Zé Felipe e o Xande Avião. Então, galera, o que eu tenho para falar é isso aí, certo? Até nisso aí, Christian Ralph, né, bem antes, já se precaveram. Os caras são visionários até nisso, né? Já se precaveram bem antes, que eles não fazem parceria fácil mesmo, não. E eu continuo com essa linha de pensamento. Uma dupla para fazer parceria com outra dupla, eu acho que tem que ter, né, um conhecimento bem aprofundado. É complicado, sabe? A Bíblia fala que maldito o homem que confia no homem. Mas, é claro, não estou aqui falando que duplas não devem fazer parcerias. É claro que tem que fazer parcerias, deve fazer parcerias. Mas eu falo assim, que tem que passar um, digamos assim, tem que puxar a capivara do camarada, certo? E pensar muito antes de fazer, né? Porque é um vínculo eterno, certo? Fica aí agora com os dois depoimentos aí do Zé Felipe e do Xande Avião. Pessoas xingando eu aí porque postaram um banner aqui no Instagram da Galega, mas quem posta banner não sou eu, viu, gente? Eu tenho uma equipe de marketing que cuida de postar banner, repostar algumas pessoas dançando. E tem muita gente me perguntando aí do DJ Ives, por causa que a gente fez uma música junto, a Galega. E, gente, minha relação com o DJ Ives foi totalmente profissional, não sou amigo do DJ Ives. Conheci ele, a gente se falou pra fazer a música. Então foi uma coisa totalmente profissional. Tô indignado, velho, com isso que aconteceu. E desejo tudo de melhor na vida da Pâmela. Que Deus possa abençoar, que ela possa superar isso logo. E é isso. Vamos ver o que a gente vai fazer. A gente vai fazer uma versão nova da Galega. Ou vamos lançar outra música. Breve eu falo pra vocês, tá? Assim, eu não,
não admito, nem compactuo com nenhum tipo de violência, e ainda mais com uma mulher. Eu acho que nada explica, nada... Não tem explicação. Quero falar também que já designei a minha equipe inteira para falar com a Pâmela, para ajudar ela no que ela precisar, não só ela, como a criança também. E dizer que estou muito triste também, porque todo mundo sabe da minha ligação com o DJ, mas eu acho que nada justifica violência. E repito, nada justifica violência, ainda mais contra uma mulher, né? Como todo mundo sabe, o DJ faz parte da Vibe, né? Infelizmente não tem como continuar com ele na nossa empresa. E é isso, gente. Tô sem palavras também, tô surpreso como vocês.